Que é uma piranha em cima da pia da gente. A gente é forçado a abrir pra beber água. Que não bebe água na vasilha não, que é assim, ó. Ó, cara. Só quer água na torneira, vida mansa. O gato mais cachorro que tem nesse planeta todinho, ó. É isso, é? Bom de amarrar a boca dele nessa torneira e ligar ela todinha. Pra estourar. Vou fazer uma